muito louco. Vamos dar um grito pra esse comandante Sidney. Eu queria, nesse momento, só falar uma coisa pra você, meu irmão. Que você é um cowboy simples. No furacão é simples. Você vai embora de helicóptero. Você sabe por quê? Porque você merece. Você é um dos melhores radialistas do Brasil. Cadê o grito pra esse cowboy? Cadê o grito pra esse cowboy? Porque aqui quem faz a festa não é só eu. O espetáculo é seu, o palco é todo seu. Eu repito que a galera tá fervendo. Não, vamos fazer um espetáculo com o comandante Johnny Walker. Seu Jair Calil Matinho, multa porque a sua ida vai ser fenomenal. Valeu, galera! Cadê o grito da galera daqui? A galera de lá! A galera de lá! Obrigado a todos vocês! Em nome de Deus! Em nome de Nossa Senhora Aparecida, comandante Johnny! Tudo escuro pra galera beijar na boca. Deixa escuro. Deixa escuro. Atenção, atenção. É Roseta! É Roseta na máquina! Vou fazer um negócio aqui hoje. A gente prometeu na rádio hoje que ia ser 3 aberturas.